Graças a Deus que eu fui, sou motivado. Hã? Sou motivado. Motivação pra iniciar o canal no YouTube. Motivação pra o quê? Pra iniciar o canal no YouTube. Qual foi pra sua motivação? Ah, bom, é uma história boba. Eu gosto de música. Eu me divirto muito fazendo isso. Eu sempre gostei de tentar aprender as músicas que eu vi em algum lugar que eu gostava, tipo um anime, um jogo, algo assim. E meus amigos todos começaram a fazer banda, a galera era popular, eu não. E daí ninguém me incluiu em nenhuma banda. Aí eu fiz o canal sozinha, por isso. Foi por isso que eu comecei o canal. Ó, oh, mais uma pergunta aqui, Gissan. Quem é você? Seu nome? Amanda. E aí, Amanda? Eu queria saber quantas músicas você sabe tocar. Eu não faço ideia. Não? Mínimo. Não, sem mesmo. É meio tenso saber também, né? Tipo, cada vez vai aprendendo mais, vai soltando. Eu esqueci várias também já. Vamos lá, tem mais uma pergunta aqui. Com licença, pessoal. Olha o mar vermelho. Tô chegando. Pode ficar em pé, cara. Seja sem vergonha, mano. Qual é teu nome? Tem um cara ali que quer muito fazer pergunta. Ele... Cadê? Depois vai lá. Ah, aquele ali? Eu vou nele depois. Seu nome? William. Eu queria saber se já com todo o talento que você tem pra música, você já pensou em soltar alguma coisa autoral, compor alguma música? Eu já comecei a compor sim, mas é que eu tenho vergonha um pouquinho, mas eu quero gravar esse ano ainda, eu quero gravar alguma coisa minha, que eu compus. Mais pergunta? Pera aí. Cadê aquele cara que tava querendo fazer pergunta, que subiu num amigo e fez ele de andaime? Hã? Dá licença, pessoal. Eu tenho brincade. Vamos lá, olha que poder do microfone, velho. Cadê? Assassino Kleber, fala teu nome pra Isis e agora você vai fazer uma pergunta pra ela, que ela tá olhando diretamente pra você. Você conseguiu atenção, seu nome? Wellington. E aí, tudo bom? Só precisou quase matar teu amigo, mas conseguiu. Eu não pensei na pergunta. Vai cantar de música? Pede música então. Música, canta. Online. Abertura de Samurai X. Uou!